tudo o que quer. Uma mulher como Delilah é eletrizante. Tão revigorante. Sozinho com meus pensamentos. Caro estômago, recebi o seu pedido e com que eu sei da guerra. Se morrem, tive a nos atacarem. Meus generais cuidarão disso. Sinceramente, eu. Esta deve ser a chave da câmara do Duque. Seu pai ficaria muito envergonhado de você, Luca. Achei ter visto alguém bem aqui. Vamos revistar o lugar por via das dúvidas. Quem será que foi? Impressiona! Se o Duque pudesse ver isso, despesas supérfluas, carne lasciva. E vinhos tão horríveis. Pelo menos ele sabe que não se serve vinho tiviano com lampreia. Brinque se quiser. O nosso novo Duque gasta mais em um mês do que o pai dele gastava em um ano. O velho Theodan Isabelle controlava...
fazer mais uma reclamação pro dia. Às vezes um homem precisa de tempo para si mesmo. Minhas responsabilidades pesam sobre mim. Ser colocado na balança com... semanas, ter que ganhar um quilo ou dois para acompanhar o velho tudo. Tudo pronto? Isso não deve demorar. Ao seu a guarda erguida. Você não me impressiona. O que foi isso? Eu vou te matar por isso.
Delilah Copperspoon. Vida fácil acabou, Chamariz. Quando me encontrei pela primeira vez com meu círculo interno, vi rostos nervosos. Mesmo o mais corajoso tinha medo, questionando se viveríamos para ver outra transição. Agora Circonus ascende. Mas essa é uma história que começou anos antes. Eu conheci Delilah quando eu era apenas um garoto. E mesmo após ela ter se perdido, ter sido morta, sua memória se fixou em minha mente. Até que finalmente eu comecei a ouvir ela sussurrando, me chamando do vazio. Contando a história de sua infância na Torre Dunwall e de sua meia-irmã que roubou o seu trono. Então ela me contou que havia uma forma de trazê-la de volta. Delilah, linda, imortal.